Olá pessoal ligado no TV Cifras, muita paz e muita luz a todos vocês. Nessa videoaula nós vamos conhecer a canção We Are Young da banda Fun, só que na interpretação acústica da banda Boyce Avenue. Tecnicamente essa música ela é fácil de ser tocada, já que a gente tem ali poucos acordes. Interessantes são as inversões desses acordes, né? Daqui a pouquinho a gente fala sobre eles. Mas interessante está na forma como você vai interpretar, já que a gente tem ali o tempo todo é uma dedilhação que você pode fazer com a palheta ou sem a palheta. Mas quando se trata de um violão folk, com cordoamento de aço, normalmente a palheta é mais usada para deixar o som das notas com mais brilho, né? Agora vamos primeiramente aos acordes, daqui a pouquinho eu falo sobre a parte rítmica, ok? Toda essa harmonia está em cima do campo harmônico de Ré maior, onde eu já começo com um acorde de segunda inversão. Ré com baixo em Lá. Por que segunda inversão? Porque a notinha lá, que é a quinta do acorde, né? Ela está feita aqui com o dedo 1, mas ela também está sendo repetida na fundamental, ó, que é a nota mais grave do acorde, tudo bem? Por isso que eu tenho aí
um acorde invertido de segunda inversão. Depois eu tenho o Ré maior, ok? Agora um acorde de terceira inversão. Ré com baixo em Dó sustenido. Cuidado com esse acorde, tá? Ele poderia ser feito desse jeito também. Mas por causa da sequência harmônica, a gente vai precisar fazer ele desse jeito. Já já vocês vão entender por quê. Agora eu tenho um acorde muito interessante, ó. Eu mantenho o dedo 3. Eu tenho aqui um Si menor com a sétima maior e décima primeira. Um acorde muito bonito. A sétima, pessoal, tá aqui, ó. Notinha lá. Tudo bem? E a décima primeira é a notinha Mi. Tudo bem? Também pode ser encarada como uma quarta se você inverter o intervalo, tá bom? Agora, descendo o dedo 1, eu tenho um Lá com quarta, tá bom? Você pode fazer o Lá com quarta com esses dedos ou com esses aqui, ó. No caso, eu uso os dois, tá? Porque a música, ela pede isso, tá bom? E dentro de enarmonias, né, que são acordes com o mesmo som e nomes diferentes, aqui você pode interpretar também, ó, como Ré com nona com baixo e Lá. É a mesma coisa, tudo bem? Agora, eu tenho o próprio Lá maior mesmo, feito desse jeito, tá legal? Eu tenho agora um acorde muito interessante, que é o Sol com sexta. A sexta tá aqui, ó, na primeira corda, né? O Mi é a sexta do Sol. Depois eu fecho esse Sol com o dedo 4 aqui embaixo. Eu tenho o Sol maior, tiro o dedo 4, joguei uma sétima maior aqui, que é o Fá sustenido. Sol com sétima maior. Ainda aproveitando o dedo 3, ó, eu tenho aqui um Mi menor com sétima de um jeito diferente, né? Tá? Você usa somente os dedos 1 e 2, tudo bem? Agora eu tenho também um Mi menor, um jeitinho tradicional, e um último acorde, Ré com baixo em Fá sustenido, desse jeito, ó. Tá bom? No caso do Fá sustenido, eu tenho um acorde de primeira inversão, já que a terça do acorde, que é o Fá sustenido, está na fundamental. Tudo bem? Agora sim, podemos conversar sobre a parte rítmica. Então, nós temos aí a música inteira, basicamente, utilizando arpejos com a palheta em cima dos acordes, tá? Agora, para ficar bem claro, cuidado com essa palavra arpejo, que ela tem vários significados dentro da teoria musical, né? Ela pode ser feita em forma de escala, ela pode ser feita de descida brusca de palheta em cima do acorde, ou ela pode ser interpretada como um pequeno dedilhado, tudo bem? Aqui, no caso, um dedilhado com a palheta, né? Agora, veja só que interessante. Se você dominar bem esse refrão todo palhetado, tá? Basicamente, você já sabe que 90% de toda a música, porque a mesma harmonia do refrão é a mesma harmonia dos versos. Só muda ali quando a gente tem ali um pré-refrão que tem um jeitinho diferente de tocar. Então, a música inteira se baseia em dois pequenos pedaços harmônicos, né? O refrão, que é a mesma coisa que o verso, e o pré-refrão. Então, vamos conhecer com a tablatura o início da música, que eu tenho um acorde arpejado, daquele jeitinho descendo nas cordas, e depois a segunda forma de arpejar, dedilhando, tudo bem? Mais uma vez, reforçando essa questão, observe bem nessa tablatura a forma como você vai fazer a mecânica com a palheta, porque o jeito de você tocar o refrão é igualzinho em todos os versos. Então, vamos lá. Tranquilo, né? Então, vamos começar com o primeiro acorde da música, que no caso é esse Ré com baixo em Lá, que a gente não toca a primeira corda, senão mudaria o nome do acorde. Aqui, ó, seria o quê? Pense rapidinho, eu tenho o Mi é o quê do Ré? Exatamente, o Mi é a nona, então seria um Ré com nona com baixo em Lá, né? Apenas um pequeno exercício harmônico para vocês. Então, eu tenho o Ré com baixo em Lá, segurando aqui até a segunda corda, tudo bem? E aí sim eu começo o arpejo em cima do Ré. Agora, veja bem, logo no início eu tenho um pequeno enfeite, ó. Perceberam que eu levantei o meu dedo 2, toquei a primeira corda, ó. Joguei a notinha Mi emendada na notinha Fá, tá? Isso acontece todo início de trecho harmônico que envolve o refrão e também os versos, tudo bem? Depois eu seguro o próprio Ré maior e mantenho o arpejo. Então, ficaria assim, ó.
Então vamos lá. Agora, em relação a essa palhetada, vocês podem ficar bem livres. Vocês podem trabalhar a palhetada alternada em todas as notas ou simplesmente em algumas descidas e subidas de notas. Vocês podem aproveitar o mesmo lado da palheta para você ganhar tempo e facilitar de forma que você não erre as cordas, tudo bem? Aqui no caso, ó, eu aproveito a descida, né, ó, o mesmo lado da palheta. E normalmente a terceira nota eu dou uma invertida aí no lado da palheta, ó. Tá bom? Então fiquem à vontade. Essa situação, gente, é uma situação à parte em relação à técnica, tá? Não fiquem preocupados caso seja muito difícil você alternar o tempo todo a palheta. Vocês podem utilizar o mesmo lado para facilitar. É um tipo de situação que não está estimulando a você a pegar nenhum tipo de vício. E sim, você está sendo prático com a técnica, de forma que você não erre a interpretação, tudo bem? Então vamos lá. Em cima desse Ré maior, você tem três vezes esse arpejo, sendo que a primeira vez você tem um pequeno enfeite. Agora, no Ré com baixo em Dó sustenido, eu uso apenas a fundamental e a terceira e segunda corda para poder trocar de acorde, tá bom? E nesse Si menor, cuidado que o arpejo vai mudar. Eu tenho aqui a mesma forma de arpejar em cima do Ré maior, né? Utilizando aqui a fundamental, depois eu pulo lá para a terceira, segunda, primeira, segunda corda de novo. Eu vou fazer isso tudo três vezes, tá? Passagem, gente, quando eu levanto o dedo 1, eu tô fazendo aqui um pedacinho do Lá com quarta, tudo bem? Para depois jogar aqui o Sol com sexta. Eu aproveito o tempo todo o dedo 3, perceberam? Então, de novo, né? Ó. Agora preste bem atenção. Toda vez que se iniciar o Sol maior, nós temos uma sequência de três tipos de Sol, um emendadinho no outro, né? Rapidamente a gente começa pelo Sol com sexta, joguei aqui o Sol maior e descanso no Sol com sétima maior. Descanso por quê? Porque eu fico mais tempo nele, né? Então, cuidado aí com a digitação desses três acordes, né? Então, nesse Sol com sexta, eu começo dedilhando ele igualzinho os outros acordes. Agora, então, eu faço essa mudança da notinha Sol para o Fá sustenido, movendo apenas esses dois dedos, tá bom? E depois vai mudar a digitação, ó. E eu volto aí na digitação original duas vezes, tudo bem? E mais uma vez aproveitando o dedo 3, né? Que basicamente esse dedo 3 a gente aproveita muito ele em uma boa parte desse trecho. A gente mantém ele aqui fazendo o Lá com quarta para depois jogar o Lá maior, né? Então você vai fazer aqui três vezes esse dedilhado. Então vejam bem, no terceiro dedilhado que eu faço a mudança para depois fazer um arpejo um pouquinho diferente de todo o resto da canção, né? Quando eu faço aqui o Lá maior, olha só o que acontece. Perceberam? Então eu vou executar aqui três vezes aquele arpejo que vocês já aprenderam, e na terceira vez que você tem a transição dessa quarta para o Lá maior, e aí você toca duas vezes a mesma corda, que no caso é a segunda corda, pressionada pelo dedo 3, fazendo Dó sustenido, tá legal? E essa palhetada, pessoal, pode ser duas vezes para baixo ou alternada, tanto faz. E o detalhe é que na saída do Lá maior para o Ré, você utiliza um pequeno slide com o dedo 3, ó, que fica prático para você não errar o próximo acorde. Mais lentamente, ó. Agora, perceberam? Agora então vamos nos localizar no arranjo, né? Você teve o refrão começando a música e logo em seguida você teve o verso 1 e o verso 2. Tudo isso tocado do mesmo jeito. E logo após o verso 2, aí sim, nós temos o primeiro pré-refrão da música. Na verdade, ele aparece duas vezes, né? Agora, no meio de todo o arranjo e lá no finalzinho, fechando tudo, tudo bem? Porque o restante é o mesmo jeito de tocar, só vai variando aí a letra do verso 3, depois repete o refrão várias vezes, você tem uma base de um solo, tudo bem? Que a base do solo é a mesma harmonia do refrão e do verso, tá legal? Então vamos conhecer aí a forma de tocar o pré-refrão com o auxílio da tablatura para ficar ainda mais fácil.
Agora vamos aos pequenos detalhes. Cuidado para você não errar a entrada desse Mi menor com sétima, que ele é feito de um jeitinho diferente, logo após a repetição das duas notas aqui do Lá maior, no caso Dó sustenido, ó. E agora sim, a gente tira o dedo 2, chega o dedo 3 para frente, e aí eu tenho a entrada do pré-refrão, tá? Então nesse pré-refrão, você tem um jeitinho diferente de arpejar as cordas. Então a gente começa aqui na sexta e vai para a quarta, ó. Quarta e terceira, primeira e segunda. Você aproveita o dedo 3, joga a pestana para fazer o Ré com baixo em Fá sustenido, fazendo a dedilhação igualzinho os primeiros acordes da música, né, ó. Tudo bem? E aí a gente tem aqui uma sequência de notas de passagem, ó. Tá bom? Você pode utilizar a pestana para te ajudar, tudo bem? Então, de novo, vindo aqui desse Mi. Perceberam que nesse Sol com sétima maior eu tive uma digitação diferente dos outros, né? Aqui no caso eu pulei a segunda corda, né? Ó. Depois eu passo por ela na subida das notas, tudo bem? Então, mais uma vez esse Sol, ó. E aí eu monto o Mi menor simples, né? Faço um pequeno arpejo. Posso pegar todas as cordas e aí eu monto o Lá maior, no caso aqui, perdão, o Lá com quarta, né? Aproveitando os dedos 2 e 3, ó. Parando aqui na segunda corda ou simplesmente fazendo tudo. Tanto faz, tudo bem? Agora tocando todo o trecho para ficar bem claro. É bem rapidinho esse trecho, tá? Então, com base nisso, já dá para você tocar a música inteira. Basta você seguir a ordem dos trechinhos de cada parte da música, tudo bem? Então, para você estudar essa música, eu aconselho a vocês a imprimirem a letra cifrada no cifras.com.br, que eu deixei exatamente esse arranjo todo cifradinho nessa versão prontinho para vocês, tudo bem? Isso é um jeito de vocês não se perderem no arranjo, tá bom? Então, lá no finalzinho, só falta agora comentar o final da música, né? Quando você chega de novo nesse pré-refrão, porque a música acaba com o pré-refrão, o último acorde, não esqueça de executar o Ré com baixo em Lá. Na sequência, você vem do Mi menor, Lá com quarta, e aí eu tenho o Ré com baixo em Lá, do jeitinho que eles fazem, ok? Então, é isso aí, pessoal. Bons estudos, mais uma bela canção aí para treinar um pouquinho a sua técnica de palhetada e interpretação de músicas em violão de aço. Bons estudos e até a nossa próxima videoaula. Um abraço a todos. Tonight,